Tree Power. Bom dia, galera. Beleza? Silvinho na área, moleque. Partiu mais um festivalzinho. É meio longinho, ali em Santana. Mas vamos que vamos. Vamos pro relo. Vamos pra cima do cara. Meter relo hoje. Hoje é dia de relo. Vou pegar as coisas aqui, mas acho que ela levar. E aí? O tempinho ajudou hoje, hein, mano. Previsão era de chuva. Semana inteira falando que domingo ia chover. Aí ontem a meteorologia mudou. Graças a Deus. Agora é relo. Bora, bora, bora. Aí, galera, ó. Vamos tá aí. Estamos esperando o William, o Luquinhas, arrumando o carro. Ó. O Sandro tá lá atrás, lá lavando o carro dele. Louco pra ir no festival com nós. Mas não vai dar não. Hoje nós tá só com o carro. Não vai caber quase ninguém hoje. E aí, Juan, suave? Tem que cortar pelo menos mais uns 5 hoje, hein? Não sei, provavelmente. Provavelmente não, agora você tá tirando uns relos. Agora você vai ter que cortar. Ó, os caras tá uma preguiça hoje, ó, o Lucas. Tá morto-vivo esse aqui hoje. Eu? Os caras não dormem à noite, velho. Tem que dormir de noite, velho. William. Bora, William! Partiu Santana! Ela, hein? Ah, maquinada, hein? É louco! Tá maquinado! Juan, Luquinha. Olha os nerds do celular! Olha do celular! O cara tá indo tirar a fita, tá mexendo no celular, velho. Não! Juan, velho. Juan, na chuva tava mexendo no celular lá no... Rapaziada, depois quando eu tiver no PV aí, quando tiver a galera, eu vou falar um bagulho que o Juan tá fazendo. Do celular, hein? Vocês vão dar risada. Vocês vão dar risada pra caramba, velho. Nós, até daqui a pouco. E aí, galera, chegamos no espaço aqui, ó. Só quadrado, Ó, hein? é louco, monstrão, né? Ó a galera aí, ó. Luquinha, William, João tá lá no carro lá. Aqui é gostoso, hein, mano? Olha isso. Guardão gigante. E o vento tá como? O cara tá erguendo aqui. Bom, hein? Vamos pro relo. Top. Guardão bonito, hein? Aí, olha, passando um finalzinho, hein? Moleque, vai pagar saúde, velho. O Lauzinho fez tudo nas pressas hoje, hein, Ó, mano. o meu, do William ali, ó. O William vai passar cerol também. Ó, Luquinha. Tá vindo aí. Dele, ó. Moleque, olha lá. Tudo vindo. Meteu um passante. Tacar pro relo. Caraca, quebrou sua linha? Vou te cortar. Você não viu? Não vi? Acho que não pegou mais ninguém, quebrou sua linha. Não, eu falei, acho que quebrou, mas quando meu pico Fio 10, fio 10 tá. Fio 10 tá Não, mas tava trincando. escadinha quebrar. Ele tá trincado? Tá trincado? Não sei, porque na hora que eu dei umas 3 rodas forte pra ele pegar a altura pra não entrar no azul, quebrou. Ia pegar na do azul. Tô sabonado pra... Pô, ele levou o seu aquela hora, deu um tapa no bagulho, quase quebrou no meio. Aquela hora do Cruz lá. Tá filmando, já? Vai sair no vídeo? Dá pra editar. Vai! Nossa, a bola sobrou no negócio.
rua, quebra. Quebra ela. Quebra a rabiola. Aí, tá grande já. Olha o cara ali, louco, não tem ali, ó, o cara ali puxando ali. Tá muito forte, velho. Minha fio 4 quebrou, mas acho que deve ter ficado um trinquinho. Ah, às vezes é. Bem de leve. Olha a linha do cara aí. Pegou? Cortou a envergação? Vai ficar pensando. Cortou a envergação? Cortou. Tá de bico ainda. Pegou não, pô. Pegou não? Não, pegou não. E aí galera, você acha que tá com muito vento? Olha o William virando pipa com 5 metros ali. Pipa, olha a força que o bagulho tá. Descarregou 5 metros de linha, olha. Tá voando? Você testou a linha pra ver se bateu em casa? Aí, mais um doido aí, ó. O vento tá forte hoje, ó. O relo tá muito longe. Tudo relo milionário, não dá nem pra ver direito. Não dá nem pra filmar os relos. Ela tá muito longe do relo. Já perdi já 1.500 jardas. Aqui é os pipa que tá subindo agora. O resto tá longeão. Então tá muito longe, galera. Não dá nem pra filmar hoje. O vento tá tão forte, dá duas descarregadinhas, já foi 200 jardas de linha. Quebrou a linha do cara lá. O pessoal pegando a linha lá. Quebrando a linha de vários fios aqui. Tem uns caras com fio 4 aqui, fio 1. E ainda tá quebrando. Vem aí. Tá no cerol de novo. Um relo vai 500 jardas. Outro relo vai 800 jardas. E aí, irmão? Sua mão? Hello! Pega aí, pega aí, pega. Enroscou. Chama um, fala ver. Ele quebrando. O vento tá muito forte, mano. Tá foda de soltar. O Juan aqui também acabou de quebrar. Quebrou, Juan? Quebrou. Cortei ele e minha linha estourou. Vai, vai. É, galera, Lucas, William, Fernando ali, ó. Ó, pronto, aí foi o tamanho da rabiola aqui. Nossa, aí o pipa vergando, olha o vento. Taca no meio do pretinho aí mesmo. Olha o pretinho tombando aí pro seu lado aí, ó. Taca nele mesmo. Corta a barulha, Vamos ver se dá pra pegar esse relo aqui, ó. O relo tá mais perto, galera.
Nossa, velho. É, Lu. Nossa Aí, senhora. ô, Lu. Olha o que o William fez. Quer deitar? Abriu. Bora. Hello! Eu vou pegar um relo aí, galera. Aqui, o relo não tá longe. Vamos preparo, vamos almoçar. A fome bateu. Tem almoço em casa, né, parça? Só que as mulheres já saiu hoje, né? Hoje a mulherada já vai passear. Passear, deixa eu... Todo mundo com fome aqui, ó. Deu um tempo aqui nos pipos. Vamos roubar um isqueiro. Não vou, vai devolver. Esquecemos o isqueiro, teve que pegar um lá. Emprestado ali no vizinho. O Ron tá descascando cebola na unha. Ah, mano, vai levar brisa, velho. Covid nem tá aí mesmo, né? Não tá. Lava Deixa essa pra Passou lá. o álcool em gel na mão? Passa aqui já era cebola. Passou o álcool em gel na mão, ô Juan? A calabresa ficou grossa, hein, velho? Tá nem aí. Cada hora só tem nós mesmo. Vai demorar mais pra O passar. que você vai fazer, velho? Ele vai passando na minha mão. Dá um isqueiro aqui. Pera aí, ô Curto Frango. Eu? Sei o que, cara? Você tá gravando ainda, não dá pra fazer assim. Olha o Luan limpando com álcool em gel. Vai queimar todos os dedos. Vai queimar todos os dedos, tá na roça. Tira a mão. Ô, o cara tava descascando a cebola com a mão cheia de cerol. Dá Cerol, um liga, cheio de irmão. cerol. Não. Se liga a cebola. Água ali pra lavar a mão, ele descasca na mão. Ô, cara de Olha, brincadeira. olha como ele descascou a mão. Cerol. Descascou a mão, descascou a cebola. Olha como ele descascou a cebola. Estou pensando muito no descascar. Rapaziada vai estar lá com tempero do chefe. Cerol, cola. Até vidro hoje. Isso até é vidro hoje, dá pra temperar ali o estômago. Mas tá bonita essa panela. Oi? Colorida, ficou colorida essa panela, né? Pera aí, eu vou fazer um esqueminha aqui, pera aí. Olha ele dando esporro nos moleques. Não sabe descarregar a rabiola. Olha lá. Os moleques tomando esporro dele. Tá começando agora, consegue nem descarregar a rabiola. E aí, galera, tá indo embora, mano. O vento tá muito forte, ó. Tá um furacão aqui hoje. Dá uma cena no carro aqui, ó. Agora é sair de casa. É, galera aí, ó. Bora. Vai voltar pra cá, hein? Vai voltar porque vai ficar louco. Que é da hora demais, velho. Só faltou ele tá melhor. Beleza? Falou, galera. É nóis. E aí, galera, vou ir pra live, mano. Família lá em Suzano. Suzano não. Lá em Santana de Parnaíba tava muito forte o vento, velho. E veio pra vila.
Olha o do William lá. O William já tá no alto ali, ó lá. Tá vendo aqui, ó? Olha lá. Metendo um réu. Metendo linha ainda ele. Olha lá, o Tinha vai subir o dele. O bagulho já tá aqui também. Vamos empinar da vila agora. Aí, ó. A nave vai subir agora. Ó, o Luquinho ainda dali, ó. Vai erguer esse agora, hein. Tá aqui, zica, hein, mano. Tá igual o Silvinho. Olha lá o Ricardinho lá. Quase pra lá, olha lá. Mano, e a vontade de jogar cartilha. Puta da puta. Quebrou o piso. Ficou aqui, ó. Matando esse herói, ó. O quê? Vamos comprar agora, eu vou comprar. Foi feitinho mesmo do gato. Eu faço meu estirante, mas eu não sei o que aconteceu agora, mano. Esse gerente nunca fez isso. Dá tapa. E aí, Silvinho? Ó, tá lá de moleque. A laje. O William. Laçando lá no Shopping Raposo. Eu já tô mais de uma hora aqui arrumando linha. Os pipa lá embaixo, lá não vai. Aí, olha lá, ó. Ricardinho, show, hein? Domingão rendeu.